Feira, além de você consumir, é um negócio de contato. Ah, pra mim é variedade. Eu sempre saio com tudo que eu preciso daqui no mercado, nem sempre. Tem mais interação com as pessoas, com os feirantes, com a comunidade. Tenho noção do contexto do familiar, mas eu normalmente não sei onde é por casa.